Boa noite a todos e a todas. Cumprimentamos cada um e cada uma e, com alegria, vos acolhemos para a segunda noite do primeiro seminário internacional sobre Sigmund Bauman e as humanidades, solidariedade e cultura do diálogo em questão. Neste evento online, temos a participação e o envolvimento de universidades brasileiras e estrangeiras, de seus pensadores e suas pensadoras. De estudiosos e estudiosas, simpatizantes, intérpretes e leitores e leitoras das obras do pensamento de Sigmund Bauman. O primeiro seminário internacional sobre Bauman, parte da compreensão temática que a pluralidade constrói solidariedade e apresenta a Bauman e sua contribuição para a sociedade do diálogo. Nesta semana de 16 a 20 de novembro de 2021, com organização da Universidade Regional Integrada do Alto Uruguai das Missões URI Frederico Westphalen, Rio Grande do Sul, Brasil, Unijuí e Juí, Rio Grande do Sul, Brasil, UPF Passo Fundo, Rio Grande do Sul, Brasil, Universidade Federal da Fronteira Sul, Campus de Cerro Largo, Rio Grande do Sul, Brasil. UESC, Joinville, Santa Catarina, Brasil. Universidade Federal do Espírito Santo, Vitória, Espírito Santo, Brasil. Universidade Nacional Autônoma do México, UNAM, Cidade do México, México. Universidade Autônoma de La Plata, Editora Erickson, da Itália. E Unibalsas, Balsas, Maranhão. Agradecemos também o Grupo Biosofia, Pesquisa e Estudos em Filosofia, da URI. O grupo Praxis da Unijuí e a Associação Científica Medea, pelas parcerias. O diálogo que se instala nesta noite objetiva estudar o pensamento de Bauman a partir de diferentes interpretações, desde a filosofia social e a sociologia hermenêutica pluralizadora, e promove também o lançamento do Dicionário Crítico-Hermenêutico de Sigmund Bauman, obra construída com plurais reflexões de diversas regiões do mundo. O esforço também se dirige para a aproximação de pensadores e pensadoras nacionais e internacionais relacionados com o pensamento baumaniano, para celebrar a história de Bauman, que nasce em 19 de novembro de 1925 e parte em 9 de janeiro de 2017. Olhamos Bauman como filósofo social. Ocupado com as questões da pluralidade, da solidariedade e do diálogo, para quem a dignidade humana se apresenta como realidade insubstituível e inadiável. Agradecemos cada participante e cada universidade que tem se colocado nesta parceria conosco para estudar alternativas e possibilidades de continuidade e qualificação da vida no mundo que compartilhamos e convidamos para pensarmos as contribuições de Zygmunt. No decorrer desta semana. Para esta segunda noite, temos duas falas de 40 minutos, mediada pelo professor Dr. Paulo Evaldo Feisten-Saifer, que possui graduação em Educação Física pela Universidade Federal de Santa Maria, graduação em Filosofia pela Universidade Regional do Noroeste do Estado do Rio Grande do Sul, Unijuí, especialização em Filosofia Política e doutorado em Educação pela Universidade Estadual de Campinas, Unicamp. Professor adjunto do Departamento de Humanidades e Educação da Unijuí. Professor do Programa de Pós-Graduação em Educação nas Ciências, mestrado e doutorado. Desenvolve pesquisa na área da educação e educação física com ênfase na relação, linguagem política e educação, membro da rede de pesquisa interinstitucional que estuda as situações de abandono docente na área da educação física. A primeira palestrante da noite será a professora doutora Maya Aguiluzzi Bargen, doutora em sociologia pela Universidade Nacional Autônoma do México (UNAM). É pesquisadora sênior do Centro de Pesquisa Interdisciplinar em Ciência e Humanidades da Universidade Nacional Autônoma do México, onde também é professora do programa de pós-graduação em estudos latino-americanos. Suas linhas de trabalho são os estudos do corpo, os estudos culturais latino-americanos e a teoria social contemporânea. Na fala de hoje, sobre la esperanza en un mundo de sobrevivio a morte muerte de su humanidad, nos fala de, do México, onde lá são 16 horas. Também contamos com a participação de Juan Gabriel Jimenez, doutorando do PPG da Unijuí, que fará a mediação e a interpretação para com a professora Maia. Na sequência, teremos a fala do professor Dr. João Nicodemos Martins Manfio, pós-doutor em Educação pela Universidade Federal de Santa Catarina, doutor em Ciências Sociais e mestre em Sociologia Política, graduado em Ciências Sociais, graduando em Psicologia, é professor na Unisociesc, em Joinville, Santa Catarina. Membro da Sociedade Brasileira de Sociologia e Associação de Estudos Latino-Americanos. Coordena o Núcleo de Estudos de Sociologia Contemporânea Zygmunt Bauman. Nos fala nesta noite sobre a vida e obra de Zygmunt Bauman, como se construiu a sociologia hermenêutica. Comentários e questões podem ser deixados no chat, nos canais do YouTube. Agradecemos as participações. Passamos a palavra ao professor Paulo, que fará a mediação dos trabalhos nesta noite. E desde já, o agradecemos. Ok, então, uma boa noite a todos e todas. Né? Sejam todos bem-vindos para essa segunda noite do nosso seminário, né? que está inaugurando uma uma tradição de discussão acerca desse importante pensador do, do contemporâneo, né, de Sigmund Tígio e traz hoje pessoas então que, que são estudiosas dessa dessa obra, né, e vão vão poder é, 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 Divulgar entre nós né, o, o esforço de pensamento que tem realizado e, com isso, nos provocar para novos pensamentos, e é isso que eu gostaria que acontecesse do ponto de vista da, das pessoas que estão nos acompanhando, né, que, que também é, se tomem por essas questões e façam provocações e tiram o máximo proveito né, dessas pessoas que dedicaram boa parte das suas vidas ao, ao debate desse importante pensador. Né. Então, passamos de imediato a. A palavra aos palestrantes, né? Que terão um tempo inicial, em torno de 40 minutos, né? Para desenvolver suas falas e, na sequência, então, é, abrimos para o debate, né? É, é, cassola não sei se tem alguma ordem prévia que foi estabelecida. Pra... Nós havíamos combinado a professora Maia no primeiro momento né, e depois o professor João. Bem tranquilo. Tá, tá ok. Então, professora Maia. Un placer y ¿sí? está con la palabra para nos brindar con sus reflexiones. Muchísimas gracias por la invitación, por este primer seminario sobre Bauman y las humanidades, cuyo subtítulo me parece sumamente inspirador. Habla justamente un subtítulo o nos llama a pensar justamente el diálogo, el diálogo cultural, intercultural pero también la solidaridad como una, digamos, de, de los valores humanos que afortunadamente no han desaparecido. Hemos visto desaparecer muchas formas sociales que, que trabaron vínculos y que hicieron posible vidas colectivas para justamente tratar de lograr siempre. Eh, cuál es el propósito de, de la vida humana tratar de, de vivir de vivir y hacer vivir bien a, a nuestro alrededor bauman eh, decía y hoy quiero empezar con esta idea que eh, las ideas los valores los afectos morales que en nuestro tiempo eh, han de servir como un archivo para el futuro que estamos viviendo, un futuro presente, un futuro que ya está aquí, tendrían que ser estos archivos que consideran justamente la ética social como la posibilidad de seguir escribiendo la historia de la humanidad sobre el planeta. Quiero empezar con eh, una imagen que daba la vuelta al mundo en 1990, finales de los 1980, cuando el mundo eh, se decía volvía a una faz unipolar, el final de las grandes polarizaciones. 1990, parecían eh, también tener ecos en el pensamiento de muchas variadas formas, por supuesto pensamientos conservadores que pensaban y sugerían el fin de la historia, eh, también había unos pensamientos eh, que trabajaban desde el, esta idea de archivo de la humanidad una humanidad que ha desaparecido varias veces a través de catástrofes, de guerras, de, pues, di digamos, de la hostilidad recíproca que puede eh, ser alimentada en las relaciones eh, sociales y que sin embargo, eh, bueno, insisto, tiene una, una potencia. Esta, este archivo de la humanidad para seguir pensando y originando vidas mejores. Eh, en 1990, recordemos, había una imagen que de alguna manera Bauman frecuentó. Era una, aquella imagen en la que se preguntaba dónde estaba nuestro hogar. ¿Cuál era? el lugar que cada una de nosotros, cada uno de nosotros consideraba un hogar. La re relación que se establecía entonces con la idea de hogar tiene que ver, tal vez con, con un fuerte influjo eh, heideggeriano también en Bauman, en la que la casa, el hogar, es el espacio del habitar o del morar, dos verbos que tienen sus matices seguramente también en portugués. Eh, ¿Dónde estamos en, en nuestro hogar? ¿Dónde estamos en casa? Nos preguntábamos. Hay varios, varios ensayos que se repetían en lo que fue llamado la sociolo sociología de la globalización, en la que eh, digamos, participó de alguna manera Sigmund Bauman, con una crítica a eh, la ambivalencia de la modernidad. Digamos, ese fue su aporte principal en un debate de eh, principios de 1990. Pero Bauman también recogía justamente esta invitación a pensar dónde estamos en casa y desplegó. No preguntándose necesariamente lo mismo, pero sí al, al desplegar la cuestión en las formas de vida que estábamos conociendo en, eh, en una sociedad interconectada, recobró justamente eh, la figura de la extrañeza. El extraño, este concepto que venía de Simmel, de George Simmel, el filósofo eh, y sociólogo judío alemán, que fue también un influjo muy potente para Bauban. Eh, cuando teníamos ocasión de pensar alrededor de la figura del extraño, en 1990 empezamos, porque desde entonces empezaba justamente en 1993. Fue una de las primeras lecturas que realicé de Sigmund Bauman y que ahora estoy recordando eh, vívidamente al compartírselo a ustedes. Era una, un ensayo que venía justamente alrededor de las modernidades eh, globales, un ensayo de un libro colectivo con ese nombre, y Bauman empezaba eh, preguntándose por el despliegue. Que hay en una casa y el despliegue en un hogar siempre está habitado por extrañezas. Lo más familiar, lo más personal, lo más íntimo también es aquello que se puede convertir en lo más extraño. Y no solo una extraña figura que nos sorprenda, en el hogar, sino una, digamos, un cuerpo que se convierta también en un cuerpo extrañado y una, un cuerpo que, digamos, reviva frente a los otros emociones y sentimientos no siempre, eh, digamos, solidarios, afectivos, sino al contrario. Si ustedes recuerdan, Baumann fue de los primeros que en aquellos años también empezó a trabajar con emociones colectivas, el miedo, no vistas desde la historia, sino desde las relaciones de extrañamiento que puede producir el miedo, no a las otras y a los otros, sino un miedo que se produce a través de las relaciones sociales es decir las otras y los otros para bauman en aquel entonces no eran eh, digamos seres ontologías de una vez y para siempre sino seres no existencias que pueden o no entrar en una dinámica de extrañamiento a través o en el marco de relaciones sociales es así que eh, creo que la noción de hogar y de casa estaba ya alimentando justamente varias de las figuraciones y de los conceptos con los que Bauman empezó a trabajar esta sociedad contemporánea, cada vez más cohabita cohabitable y cada vez más compartida en cualquier lugar por otras y otros que no son extraños. Extraño, insisto aquí, no es un concepto negativo. Al contrario, culturalmente la riqueza de toda cultura justamente está en la interconexión de la diversidad, en lo que la otra, el otro, que viene de muy lejos, que tiene otras maneras de pensar, de vivir, de comer, de estar, produce en, en el lugar, estas maneras que producen un lugar compartido. Eh, la, la noción de cultura a través de lo extraño es una noción altamente rica eh, por la diversidad que, que implica, pero la extrañeza, convertida en extrañamiento, es justamente un mecanismo que todavía o más bien aún seguimos viviendo. Extrañamiento que tiene que ver con no los miedos necesariamente, pero sí las, eh, digamos, la, los sentimientos, las afecciones colectivas que en, los, en el último par de años estamos viviendo. Es así que para pensar el archivo de la humanidad en tiempos de una crisis que ha sembrado al mundo de incertidumbre, como es la pandemia global que todavía nos atraviesa, me gustaría recordar algunas de las concepciones que acompañan esta tensión con las otras y los otros, que también pueden ser cuerpos virales, eh, en una, digamos, o bajo una mirada de largo aliento, una mirada histórica que, por supuesto, también formó la mirada eh, de, sociológica y filosófica de Baumann. Debía decir también la mirada antropológica, no porque filosofía, antropología y eh, sociología parecían, eh, digamos, ensamblarse, eh, ensamblarse, a, a, a acompañarse a veces eh, en muchos de los escritos de Bauman sin separarse. Esto es una una característica muy interesante del ensamble, que es justamente una metodología que no fue eh, generada por Bauman, pero sí creo yo que fue eh, no solamente concebida, sentida, sino aplicada en sus eh, interpretaciones y en sus reflexiones. La historia, por lo tanto, en 1990, también vestía las preguntas como ¿en dónde estamos en casa? La casa, el hogar, se convertiría, por lo tanto, en una, vamos a llamarle, en un objeto, ¿sí? En un objeto que nos habita también en la medida en que todos y todas buscamos un lugar para vivir, para habitar y para morar. Creo yo que los objetos eh, de reflexión y de análisis en Bauman siempre permitían a nosotros y a nosotras lectores, eh, digamos, una gran dosis de legibilidad y de significancia. Porque preguntar en 1990 dónde está nuestro hogar eh, significaba justamente un futuro, una legibilidad. De un futuro que se estaba ya presentando, donde podremos miles, cientos millones de migrantes encontrar un lugar para vivir. El hecho de preguntar por un hogar significa, representa sociológicamente que no hay un lugar seguro actual. En el presente, donde podamos vivir. Esta relación es, me parece, muy interesante. Y si preguntamos por un hogar o una casa, significa que el no tenerla ha encarnado en nuestras vidas a partir de un sentimiento, de una sensación, vaya, de una atmósfera íntima que podríamos llamar. Trauma cultural. Creo yo que los acontecimientos traumáticos fueron conocidos de muchas y variadas maneras por Bauman. Está la persecución por su condición judía en Polonia, su condición de migrante, etc. Pero eh, la expresión de trauma, que es también un archivo de la humanidad, trauma cultural, no se presenta eh, en la experiencia baumaniana de manera clara. Creo yo que los rasgos de acontecimientos traumáticos siempre regresaban a Bauman, a su narrativa, a partir de imágenes borrosas y esquivas, esquivas a las definiciones sociológicas. Pero si alguna magia tenía la escritura de Baumann, era ofrecernos eh, una narrativa no caótica, sino una narrativa suave, una narrativa poblada de acontecimientos traumáticos cuya finalidad era siempre que se encarnaran estos traumas en... La vida y en la persona de sus lectores y lectoras. Eh, mucho diríamos que, mucho diríamos si, eh, de, si, si decimos que para Bauman las víctimas de los traumas culturales estaban siempre rondando, asediando su narrativa. Creo que las víctimas de las injusticias y las desigualdades en el mundo, como aquellos que preguntan dónde puede estar mi casa, es justamente una de las figuras de la extrañeza y del posible extrañamiento que eh, conformaba parte de, de su constante eh, pensar, pensar en el mundo contemporáneo. Eh, poco conoció de fenómenos hoy, a, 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 hoy en día de urgencia global, como la violencia contra las mujeres, la violencia de género, los feminicidios, las desapariciones masivas eh, en México o las desapariciones que conocimos en el sur de América durante las dictaduras. Digamos que estos acontecimientos traumáticos Estaban lejos de la mirada de Bauman, y sin embargo, quiero decir en las eh, próximas palabras eh, o, o en, mi, eh, en los minutos eh, que me restan, por qué y cómo la historia social y cultural que Bauman frecuentó posiblemente siempre lo acercaría a este hábitat de las víctimas en una sociedad contemporánea. Cuando la, la historia procede heurísticamente, haciendo propio un mecanismo de regresión, retrospectivo, las cosas y los acontecimientos, las vidas de los grupos sociales, no se nos presentan nunca de manera cronológica. Aunque... Eh, bauman frecuentó decía la narrativa y el relato eh, social para revisar y revis revisitar eh, fenómenos históricos en su narratividad la retrospectiva histórica daba cuenta de elementos activos de memorias dispersas en varios pasados que se presentaban en la existencia cotidiana e inmediata que Bauman describía o analizaba. Creo yo que esto que hacía Bauman al usar el tiempo hacia atrás, claro, hay uno, uno de los libros últimos de Bauman, Póstumo, Retrotopía, que hace una crítica a este ejercicio eh, de vivir siempre pensando nostálgicamente en un pasado, entre otras cosas. Pero aquí me estoy refiriendo justamente a la, a la relación que para mí tenía la narrativa histórica de Bauman con, eh, con respecto al archivo de la humanidad. Un archivo que no está, digamos, sellado, cerrado, sino que vuelve en el presente, a través de, ya digo, traumas eh, culturales y, sobre todo, vivencias y experiencias fragmentarias. Eh, creo que la, la dimensión experiencial de la historia y la memoria en Bauman. Eh, tomaba contacto con lo que yo llamo el carácter perdurable de ciertas eh, formas de vida pasadas. El territorio marcado por sufrimientos, por rituales de despedida a, ante víctimas o frente a las víctimas, por el duelo social. Pueden ser algunas de las inscripciones más importantes que para Bauman, siguiendo tal vez el influjo de Jacques Derrida, eh, tenían suma importancia. Recordemos que Derrida concibió como uno de los incipientes recursos humanos el poder plasmar una experiencia basada en la memoria a partir de un trazo, de un movimiento que puede tener una inscripción, una huella. Eh, los quipus andinus pueden ser también estas inscripciones, estas huellas. Eh, por lo tanto, podría decir que cuando pensamos en la acepción de archivo, estamos también ofreciéndonos a nosotros mismos la posibilidad de enunciar, no solamente a través de las escrituras, sino de muchas formas de expresión, lo que en la cultura ha quedado sin una comprensión cabal o sin una justicia reparadora. Eh, hay, eh, digamos, en, en eh, la historia y la relación entre historia y memoria, una, eh, digamos, una un vínculo eh, cada vez más eh, utilizado al interpretar o al encarar los fenómenos de trauma cultural. Estoy hablando del uso en la historia y en la memoria de lo que llamamos presencia fantasmal. Los fantasmas no son seres, sino cuerpos. Cuerpos que se presentan, que asumen una forma corporal en aquellos contextos sociales que han sido desmantelados por efectos de acontecimientos que han provocado el sufrimiento social y humano. Y diríamos el sufrimiento no solamente humano, sino el sufrimiento de todo lo vivo. Eh, para comprender la significancia o la significación de los acontecimientos traumáticos calificados justamente como tales porque el trauma fue producido, es importante abordar cómo en el curso de varios préstamos conceptuales en Bauman, su discurso sociológico fue constituido como un andamiaje teórico para tratar siempre lo que llamaban efectos sociales de sufrimientos pasados. Esta, creo, es una de las características principales de Bauman. Si algo sella su pensamiento hoy y lo sella como una firma, su pensamiento es esta rela relación entre el discurso sociológico y el sufrimiento. Los sufrimientos pasados siempre signan o siempre tienen forma de un signo que es una herida que no cicatriza. No me refiero a una herida como un hecho simbólico, sino a una herida que vuelve a eh, estar presente a través de distintos signos. Y con signos quiero referirme a una idea mucho más, a una concepción mucho más amplia y abarcadora y no solamente de los, a los signos lingüísticos. El signo hoy, por ejemplo, de la portada de este magnífico diccionario es un inequívoco signo de un trauma. Social y de un trauma cultural. Una isla desierta, inundada, para usar esta expresión, o sobrepoblada de basura y de detritus eh, plástico. Eh, me parece que, justamente, la portada del diccionario que hoy fue presentado de manera maravillosa, encontramos justamente uno de estos signos. En los que la humanidad, el archivo de la humanidad, nos está hablando y nos está llamando de manera, eh, de manera más que directa, tangencial, más que enunciativa, de manera enunciativa, a través de una aparición, a través de la aparición de lo que ha sido despojado de la basura de los fantasmas de los espectros que resultan presencias que demandan atención socioantropológica para preguntarnos hoy en día de qué manera la aparición corpórea de un fantasma se, se está inscribiendo en la generación de testimonios sí acerca de lo que ha sido la muerte y la vida en un periodo intenso y corto de la vida colectiva, como es la pandemia. ¿Cómo podremos hablar de humanidad cuando hemos atravesado ¿sí? una experiencia, una experiencia que hemos visto, que hemos palpado, ¿sí? a través de la muerte y de la muerte? Inútil de tantas y tantas personas. Me refiero al concepto de sufrimiento inútil de Levinas. Es decir, teníamos en estos casi dos años de experiencia traumática una relación con lo que muere y lo que muere en poco tiempo, en pocos días, la vida de las otras y los otros, como una circunstancia que, justamente eh, está inscribiendo una experiencia socioantropológica con respecto a la vida colectiva. Eh, me quedan unos minutos, ¿verdad? Para, para ir cerrando. Sí. Bueno. Uh. Perfecto. Bueno, eh, por supuesto quienes busquemos... Eh, en donde trabajar esta relación eh, con, la, con el trauma y el sufrimiento, podríamos, eh, digamos, dar cuenta no de un libro, sino de esto que gustaba hacer a Bauman, la lectura de sus pasajes, de sus párrafos, que a veces estaban articulados con otros libros, digamos, de manera... Eh, vaya pragmática, ¿no? A veces a todos nos ocurre que estamos escribiendo un texto y al, tal vez una de las citas que vamos a usar ha sido parte de un texto anterior. No necesariamente aquí hay que hablar de autoplagios. Me parece demasiado severo y demasiado fuera de lugar pensar que un... Que un eh, gran narrador de la sociedad contemporánea como, como Sigmund Bauman hubiera caído en un ejercicio poco honesto cuando quienes tuvimos eh, la fortuna de verlo, de escucharlo, eh, sabíamos de la pulcritud y de la ética con la que se conducía eh, frente a, al mundo. Pero bueno, más allá, por supuesto, de los pasajes y los párrafos, el trauma de la destrucción masiva de la vida y la industrialización de la muerte, es decir, un acontecimiento histórico, geoculturalmente preciso y de alguna manera familiar para Bauman, como fue el Holocausto, eh, se podría. Eh, ubicar como justamente el, el mainstream de esta sociología de la historia fantasmal o del archivo de la humanidad. Cuando alguna vez, y esto lo compartí en alguna charla también, cuando alguna vez en una entrevista por allá en el 2010 eh, con un círculo de profesores eh, de Dinamarca, Bauman eh, le preguntaron a Bauman eh, cuál sería justamente su posición frente a una humanidad que perdió la faz de, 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 de ella, su faz, su rostro ético en un proceso de exterminio eh, como el acontecido con el holocausto, él decía, bueno, la humanidad murió. Y en eso se apegaba justamente a la te teoría crítica de, de sus maestros, de, de otra, otra gran línea de autores eh, a los que eh, leyó, a los que revisitó constantemente. Pero bueno, él decía, Bauman, efectivamente, a mitad del siglo XX la humanidad murió, pero el archivo humano. Es un archivo que puede justamente sobrevivir. Y para Bauman, la palabra sobrevida volvió a tener significación después de haber escrito Modernidad y Holocausto allá a finales de los 1990. En esa gran obra, creo, asumió Bauman el papel teórico en la dirección antes anotada, la de inscribir en su propia enunciación la cualidad testimonial y crítica de las voces de los y las sobrevivientes, eh, voces que obviamente tuvieron a su entonces esposa Yanina como una de las... Eh, mujeres que no conoció necesariamente un campo de exterminio pero sí la persecución y la vida reducida y precarizada de los judíos en polonia eh, la historia también de, de janina bauman es eh, muy conocida tiene dos obras eh, que no están creo traducidas al portugués al español no han sido traducidas a pesar de que me parece que es una de las obras testimoniales que como siempre dijo bauman eh, le hizo reflexionar sobre el trauma cultural el hecho de que la vida humana había muerto sí había sido asesinada había sido extinguida y sin embargo hay un archivo generador de más vida, de más vida en el sentido también simeliano. Eh, hay muchas eh, referencias hoy en día a los estudios del trauma, de hecho, se ha colocado como un campo interdisciplinario y transdisciplinario. Eh, y bueno, hay eh, filósofas sobresalientes, críticas literarias sobresalientes, como, como Katy Karut. Hoy quiero mencionarla porque de alguna manera, gracias a ella y a un libro publicado en 1996, se inaugura como tal este campo de estudios del trauma en una zona de contacto entre las humanidades, que amalgamaron literaturas, filosofías, historias y psicoanálisis. Vistos o tomados como discursos y teorías culturales. En esta amalgama encontramos una definición de trauma muy importante, que es la historia de la herida. Las heridas, por lo tanto, vuelven a ser justamente estas fisuras, ¿sí? Estas fisuras en la vida social. No fisuras por donde o en donde dolernos, sino fisuras, y este es un pensamiento más bien eh, que escuché de un cineasta español con muchos años de vida en, en lo que es el Magreb, y él decía, este, este cineasta español decía, hemos concebido mal las heridas y las fisuras. En la vida social, las heridas y las fisuras son espacios por donde ver la luz. No espacios que nos atraviesan y, y donde podemos dolernos, eh, digamos, un poco autorreferencialmente, sino a través de lo cual podemos ver lo que sigue, podemos ver lo que hay. Y lo que hay es vida. Y lo que hay es todavía un sentido de humanidad en el cual no solamente creer, sino en el cual, en ese sentido de humanidad, depositar justamente, depositar las fuerzas y las potencias vitales para seguir viviendo. Quiero eh, terminar porque ya me quedan eh, nada más unos minutos. Quiero terminar eh, con, de nueva cuenta con la idea de un hogar y una casa. Y creo que ha sido otro filósofo y un filósofo del siglo XIX como Henry eh, o Henry David Thoreau en el este de Estados Unidos quien nos invita hoy, hoy 2021 a pensar. Lo que es la tarea de la reflexión o del filosofar. Eh, Henry David Thoreau era un filósofo. Y sin embargo, siendo filósofo, se asumió la meta, la tarea principal de formar o de construir un hogar. No un hogar para el ser la antología fija, sino un hogar para existir o para reexistir. Y Turo construyó ese hogar. Sus herramientas fueron conceptos o cómo los conceptos lo llevaron a elegir cierta madera, cierto lugar, cierta forma para edificar una casa. Hoy recuerdo eh, una experiencia que fue altamente grata y no se trata de un romanticismo. Ante las situaciones y la gran crisis que estamos atravesando, cuyas consecuencias mentales, sociales, emocionales, por supuesto económicas y de más y más extrañamientos, eh, están por venir o están ya viniendo en gerundio. <laughs> Recuerdo eh, la experiencia que tuve en el nordeste, en el nordeste brasileño. Cómo en una aldea las casas tenían memoria. Las casas donde había habido un hecho de violencia contra alguien, contra un semejante, contra el prójimo, eran casas que quedaban fisuradas, vacías, vacías de humanidad. Pero también recuerdo un gran árbol en el medio de la aldea donde vivió una de las ancianas que había muerto recientemente en esa aldea. Un gran árbol que la cogió y la abrazó. Creo que es tiempo de pensar que en nuestra, nuestros hogares, Estão em muitas partes, mas é tempo também de pensar como vamos a edificar o hogar que é nosso mundo e a tierra em que vivimos. Obrigada. Nós que agradecemos, professora Maia, pela sua excelente exposição e que, que articula de forma singular os dramas do humano com os dramas existenciais e situados né, nas, nas diferentes contextos né, que, em que o humano se coloca. Acho né? que é, depois temos que, que voltar a esse tema né, no, no debate. O pessoal está provocado, então, a, a questionar a professora Maia. Né? Passamos de imediato, então, ao professor Manfio, né, que fará agora, então, nos próximos 40 minutos a sua exposição. Professor Mâncio, agradecemos e está com a palavra. Boa noite, é sempre bom reencontrar a professora Maia, mesmo que de longe a gente se sente perto, né? É, obrigado, professor Paulo. É, bom, a ideia era falar sobre a vida e a obra de Zygmunt Baumann e como se construiu a sociologia hermenêutica, né? É, eu é, construí a tese de doutorado... É, Fazendo um esforço para tentar compreender o que, que o Bauman tinha escrito ao longo da sua vida, que tipo de produção e, e, em, um, e em momentos específicos da sua vida ele estava a produzir. E, e nessa, nessa, nessa mesma época, em 2012, eu tive a oportunidade de. Por conta de ser professor do curso de Direito aqui em Joinville, recebi uma obra que falava sobre sociologia jurídica e é, re, aqueles presentes que a gente ganha das editoras, né, que elas têm uma intenção de você passar a utilizar a obra. Né? E aí eu já observei a, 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 sobre o autor, informações sobre o autor, e é, tratava-se do Pedro Escuro Neto. Que é um cara que é um estudioso da justiça restaurativa, e havia ali uma informação que ele tinha sido orientando, ou melhor, havia sido supervisionado pelo Bauman na cidade de Leeds. É. E é, foi quando eu entrei em contato com ele, por, por indicação de uma amiga que havia sido é, aluna é, desse professor Pedro e eu ia a São Paulo com bastante frequência porque fazia o doutorado na PUC ali em São Paulo em Perdizes e aí acabamos nos encontrando eu e o professor Pedro e ele falou você não tem o interesse de ir até lá conversar com o Balma e eu fiquei assim abismado com aquela com aquela situação e fiquei pensando né se isso era possível realmente como é que eu ia ir até a casa do Balma e ele, ele me relatou naquela oportunidade que o Balmo era uma pessoa extremamente simples e muito receptiva, muito generosa. Bom, eu, obviamente, criei uma situação para ir até a Inglaterra, né? A minha irmã é, estava cursando é, doutoramento lá na cidade de Lancaster, é, mestrado na cidade de Lancaster, e havíamos marcado uma viagem de família. Eu fui até lá e já fiz contato com o Balmo. Foi quando, em 2012 primeiro de maio de 2012, me encontrei com o pela primeira vez, na casa dele, me recebeu é, ele e me recebeu a professora Jean, é, é, Alexandra, né, que foi a segunda esposa do Bauman, que esteve com ele até a sua morte. Bom, é, naquela oportunidade, vale um destaque especial, ele me apresentou a Alexandra como uma amiga, que ele iria apresentar um trabalho, né, e ela é, é, um ano depois publicou no Facebook dela é, mudança de status de relacionamento é, curioso, né? o Balma e ela mudou para um relacionamento sério em 2013 e então eu fiquei sabendo que ele, é, ela passou a ser a companheira dele ele, companheiro dela naquela oportunidade depois estudando sobre a história de vida do Bauman, é, percebi que ela havia sido assistente há muito tempo atrás na, na Polônia, né? É, e atualmente ela está com professora emérito na Universidade de Varsóvia. É, mandei uma mensagem ainda hoje para ela, ela leu e ainda não respondeu. Eu fiquei, quando ela leu, assim, eu falei: putz, ela vai já responder, informando sobre, um, sobre a nossa obra e sobre o nosso dicionário. É. Bom, é, por que, que é importante contar tudo isso? Bom, primeiro porque eu sou um cara extremamente interessado Em estudar porque os autores fazem o que eles fazem Para além daquilo que eles escrevem teoricamente Então uma das preocupações do meu doutorado Era é, procurar saber como é que foi a vida do Balmo O que, que ele fazia é, o que que influenciou a escrita dele, acho que esse é um exercício que a gente, quando quer estudar um autor, precisa fazer, e eu tenho muito apreço por essa é, exploração, é, entre aspas, né, da vida do autor, saber o que que ele fazia em determinadas épocas, e aí eu fiz uma biobibliometria no doutorado, Peguei o que ele estava acontecendo na vida dele em determinado momento e o que ele escreveu naquele determinado momento. A partir de várias, várias fontes, várias métricas, encontrei muita coisa, mais coisas, aliás, fora do Brasil do que dentro do Brasil, sobre a vida do Bauman, né e com autores que lá fora já são autores e já são intérpretes do pensamento do Bauman. Né? Isso que a gente tenta, está tentando de alguma maneira, fazer aqui, né, já se vê um esforço importante dos autores aqui desse dicionário, por exemplo, né, já é, trabalharem o pensamento do Bauman. É, bom, é, a primeira fase do pensamento do Bauman é aquela menos conhecida no Brasil, né, é a fase chamada é, fase é, marxista do Bauman, né, até por coincidência estou aqui ó com... não por coincidência, né, propositalmente estou com um livro que é extremamente interessante do Bauman, está traduzido da primeira fase do pensamento dele, um livro de bas... difícil apreensão, é um livro de densa teoria e enfim é um Eu brinco que é um osso duro de roer quando se tenta fazer isso, e a gente aqui no nosso grupo de estudos, apesar de ser com pessoas é, graduandas, a gente fez exercício já de tentar interpretar isso. E aparecem é, é, coisas interessantes ali, então, é, vamos, vamos, vou fazer da minha fala nessa noite, é, vou tentar estimular aqueles que querem é, estudar Bauman e, e vou. É, de uma maneira bastante humilde, mostrar alguns caminhos que eu já descobri, e, portanto, vou compartilhar esses caminhos. Certamente existem tantos outros, tantas outras possibilidades, mas vou compartilhar esses caminhos. Essa fase é marxista do Baum é extremamente interessante, aparecem conceitos importantes, a hermenêutica já vai aparecer nessa primeira fase, e é muito interessante, é algo que a gente falava hoje à tarde, no lançamento da obra. Que o Bauman, ao final da sua vida, bem ao final mesmo da sua vida, faz um retorno a obras lá do período marxista. Mas não porque ele é, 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 enfatizava o lado marxista dele, como naquelas obras, em algumas delas aparece, mas sim porque ele enfatizou a parte mais humana. Né? Isso vai aparecer bastante forte. É, Nessa que eu brinquei, instiguei e procurei provocar os autores lá do dicionário hoje, é, é, falando que talvez seja a quarta fase do pensamento do Bauman, né? que ela até então não apareceu com esse nome de quarta fase. Né? Os autores internacionais, e eu, é, quando estou falando das fases aqui, essa não, é um, não são ideias minhas, são ideias dos autores internacionais, Tester, Kate Tester, entre outros autores, Peter Bailiars e outros autores importantes, que falam fazem essa divisão do pensamento do Bauman em, em três fases até então. Então, essa primeira fase é a primeira fase marxista do Bauman, a segunda fase é aquela que eu arriscaria dizer que a academia brasileira mais gosta, e talvez porque conheça mais, que é a fase da ordem da chamada pós-modernidade, antes do Bauman falar de modernidade líquida, né? Aparece pós-modernidade ali no, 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 nessa segunda fase. Então, a gente tem livros interessantes ali, é, que são mais citados, inclusive, a bibliometria é, revelou isso, são mais citados na, no mundo acadêmico do que os livros dessa terceira fase, chamada fase é, líquida. Deixa eu até passar aqui ó, alguns nomes. Ah, antes disso, eh, eu gostaria de falar da influência de dois professores eh, na formação do Bauman. É Uma curiosidade sobre o. Eh, várias pessoas já sabem, outras ainda não. Uma curiosidade sobre o Bauman: ele estudou física antes de estudar sociologia. Tá? Então, isso, isso diz bastante sobre ele, inclusive. Do ponto de vista do desenvolvimento da ideia de modernidade líquida, nas primeiras fases do livro, moderni... nas primeiras páginas do livro Modernidade Líquida, parece uma explicação bem física mesmo, né? Então, assim, talvez o, o estudo de física, do curso de física que o Bauman cursou antes de cursar Ciências Sociais, é, é, tenha marcado isso. Nessa primeira fase marxista, é importante destacar dois autores, um chamado Stanislaw Ossowski e outro chamado Julian Rothfield. São dois autores que exercem influência tremenda no pensamento do Bauman, é, é, e o que chama muita atenção é como eles tinham, vamos dar uma simplificada aqui, uma cabeça aberta, ou seja, foi uma influência... É, que permitiu a Bauman encontrar múltiplas possibilidades de interpretação e não ficar só em uma, em um tipo só de interpretação. Vai aparecer, inclusive, com o Bro, Bronislau Basco, é, uma ideia que vai é, é, ser encontrada lá na segunda fase, que é o, a, famosa, a famosa passagem do Bauman do estado jardineiro. Enfim, é apenas um, um destaque aqui, tá? É, então é, indo para a segunda fase há uma forte influência dessa autora que a professora Maia acaba de citar que é a Janina que é a primeira esposa do Bauman com quem ele teve três filhas inclusive a capa né eu volto a, a, a dizer a capa do dicionário é, foi cedida foi doada é, pela Lídia Bauman justamente uma das três filhas do Bauman com a Janina é, que faleceu em 2009, em dezembro de 2009. Os três livros marcantes aí da, da, da segunda fase do pensamento do Bauman é, são lá Os Legisladores e Intérpretes, Modernidade e Holocausto e Modernidade e Ambivalência. São livros que são mais estudados na academia, pelo menos na academia brasileira, aparecem com bastante frequência e um, um livro... É, mais estudado, isso, vamos lá, em 2017, precisaríamos aqui é, refazer e atualizar essa pesquisa bibliométrica, mas um dos livros mais estudados é um livro chamado Globalização. A, a academia tem muita curiosidade sobre o livro Globalização. É, nessa segunda fase, é uma passagem, então, um incômodo do Bauman com a ideia de pós-modernidade, que começa. A, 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 a cair, assim, numa, numa... gerar uma certa dúvida entre determinadas pessoas, só falando a modernidade já passou, então, ou não. Então, o Bauman é, prefere fugir dessa polêmica e adotar a modernidade líquida, isso em, 2000, em 2009, 2000, 2001, e aí vai é, passar para modernidade líquida. É, esse livro, é, professora Maia, é apenas um dos livros... É, é, da Janina Bauman, até onde eu tenho conhecimento, está traduzido para o português, que é o inverno na manhã. É, até agora, para o português é que eu tenho conhecimento, talvez alguém saiba algo mais aí, é o inverno na manhã que aparece. Nessa segunda fase já vão aparecer é, várias vezes de novo a ideia de sociologia hermenêutica. Né? E por que, que é interessante explorar a vida do Bauman? Entre aspas, novamente, e aquilo que ele estava fazendo nessa época. Porque o Bauman ele era um interessado por várias coisas e se dedicava a fundo a todas elas. Então, um exemplo: aí, o Bauman produzia vinhos em casa. O Bauman gostava de produzir vinhos, inclusive, presenteava os seus amigos com uma modalidade, um vinho que ele chamava de Baumaniac que era uma modalidade de uma uva específica que ele produzia. E entregava para os visitantes que iam até a casa dele. Outra coisa que o Bauman é, tinha verdadeira paixão era pela fotografia. Se inscreveu é, em vários concursos e foi vencedor de vários concursos de fotografia. Outra coisa que Bauman amava fazer e eu tive o privilégio de comer a comida dele era cozinhar. Bauman era um exímio cozinheiro um cara que adorava fazer pratos dos mais variados tipos, produzir licores. Então, você não ia à casa do Bauman e saía sóbrio de lá. Impossível. Né? Ele adorava tomar é, gin, adorava tomar uísque, adorava tomar vinho. É, a casa dele era repleta de duas coisas é, fundamentais, é, bebidas e... Muitos e muitos livros. Por todos os lados da casa. No chão, na sala, em cima das mesas e tal. Muitos livros, né? E, é, como todo mundo sabe, ele era um fumante é, muito ativo. né é, Gostava de não apenas de cachimbo, mas de cigarro também. Né? Quando estávamos almoçando, depois do almoço ele pediu se podia... Imagina o Bauman perguntando para mim se... Primeiro, quando eu entrei na casa dele, ele falou... Se importa se eu fumar meu cachimbo? Imagina. Eu, eu falei, eu adoro cachimbo, eu não, fumo, não fumo, mas eu falei que adorava cachimbo, pode fumar e tal, né? Ele falou, ah, então tá. Ele sentou no computador, né? E falou só um pouquinho que eu tô terminando um, um raciocínio aqui de um livro que eu tô escrevendo. Eu fiquei sentado observando ali ele escrever um pedaço de um livro dele, né? Então, pensa a, a oportunidade, né? Que eu tive naquele momento, isso em 2012, tá? Né? E, e, e aí, quando voltamos, eu voltei até lá, Lides novamente em 2015. Essas duas entrevistas estão gravadas no YouTube lá. Se quiserem procurar Manfio e Bauman no YouTube, vai aparecer essas duas entrevistas. É, na segunda oportunidade, então, ele fez pato para a gente comer, estávamos eu e minha irmã lá. E serviu, e, e, e fumava, e dava muita bebida e tal. E é, é, era, era uma, foi uma experiência é, extremamente é, interessante, né? Tirando a brincadeira do sair sobre ou não da casa dele, foi uma experiência extremamente interessante, extremamente reveladora do Bauman como pessoa, como humano, né? E ele não precisava fazer nenhum esforço para parecer humano e parecer uma pessoa. O Bauman era desse jeito, né? Ele dava no final um abraço em você, bem à moda polonesa, né? Muito mais carinhoso do que os ingleses, né? os ingleses que me perdoem. Mas ele encostava o rosto, assim, tipo voo assim, sabe? Então aquele calorzinho do rosto do balma eu nunca mais vou esquecer dessa oportunidade. Ficou emocionado até hoje quando lembro dessa dessa cena lá de nos recebendo, servindo a comida, etc. Por que, que tudo isso é relevante? É relevante porque ele usava todos os momentos da vida cotidiana para também produzir os seus escritos. Né? O Balma era essencialmente um cara incomodado com a questão cotidiana. Ele falou: "Vocês vão pegar o ônibus aqui na frente da minha casa. É o ônibus número tal, porque eu pego esse ônibus toda semana para ir ao centro de Leeds. Ele era um andarilho dos mercados públicos o andarilho do centro das cidades, daquelas propagandas que apareciam nos altidores, tudo isso era instrumento de busca, é, é, ferramenta para o pensamento do Bauman. Yeah. Então, se você é, deseja estudar Bauman, é, é, passe a olhar mais para as coisas como ele olhava, passe a olhar para além daquilo que você está vendo. Então Baum é um cara extremamente preocupado em aprender as lições que estão para além das coisas que estão escritas, para além daquilo que se vê e por aí vai. Eu acho que nisto é, entra muito fortemente isso que ele chamou de sociologia hermenêutica. Que mais para frente da minha fala eu vou é, destacar, fazendo um, um, um pouco de leitura, tá? De texto. Bom, então é superada a segunda fase, ele vai para Terceira fase chamada fase mosaica ou líquida, né? Mosaica para construir um mosaico de tantos livros que levam o líquido, né? Amor líquido, vida líquida, modernidade líquida e assim vai, medo líquido e, e por aí vai. Então a terceira fase do pensamento do Palmo. É... Vamos passar aqui. Bom, essa, essa terceira fase do pensamento do Bauman, a pesquisa mostrou na época que é, obviamente, aquela mais conhecida no, no Brasil, né? Então, todo mundo liga o Bauman, inclusive memes de internet, né? Vocês devem ter visto alguns já, sobre a questão da liquidez. Né? E os autores é, que estudam com uma relativa superficialidade o pensamento do Bauman, e, não sei se de maneira intencional ou não, não cabe a nós avaliarmos isso. Né? Eles é, insistem nessa coisa do líquido, né? Então, é, sempre que uma, uma dissertação de mestrado, é, um TCC é, tem líquido no nome ou aparece líquido em algum momento, as pessoas procuram para falar, ó, oh, eu já estudei Balma", e tal. E aí você vai procurar para saber, né, o que, que, que tem de Bauman ali dentro e você percebe que Normalmente são citações pra, é, é, que se referem à humanidade. Né? Então, a modernidade líquida é, é sobre o status da modernidade atualmente. Assim, né? Então, assim, é, o, o autor do, do trabalho quer se referir à atualidade do ponto de vista da sociologia. E aí ele bota lá, modernidade líquida, e dá uma explicação rápida sobre isso. Então, acho que um dos nossos papéis, então, enquanto é, estudantes do pensamento estudiosos estudantes do pensamento do Bauman, é justamente mostrar para as pessoas que há muito mais é, dentro do pensamento do Bauman do que a gente costuma ver. E aí eu posso falar pelo, pelo Brasil aqui, né, professora, mas não, não estou me referindo aos mexicanos aqui mas no Brasil você encontra muita coisa do Bauman, mas pouco estudo do Bauman, né, muita citação de Bauman e muito pouco interesse em estudar Bauman em profundidade. E é, eu havia é, tietado um dos autores desse livro aqui, que é o Felipe Almeida, né, é, que é uma referência é, no estudo do pensamento do Bauman, o é, Felipe Almeida, o Ivan e o Walter, né, foram, é, penso eu, aqueles que primeiro é, estudaram em profundidade o pensamento do Bauman aqui no Brasil e lançaram esse livro que, para mim, é, um, continua sendo um dos mais interessantes para quem quer se iniciar no pensamento do Bauman. Né? Então, de novo, professor... É, Felipe, se estiver aí, receba novamente a minha admiração pelo seu trabalho. E muitas das coisas que eu estou falando aqui é, é, vieram, se não é, em sua totalidade, desse livro, elas é, suger sugeriram caminhos interessantes para eu ir buscar informações como essas que eu estou passando aqui. Certo? É, bom. Aí, é, é, parti na tese para fazer uma análise bibliométrica e apareceram ali é, tudo o que havia de registro sobre produções teóricas do Bauman, de artigos né, e apresentações e trabalhos, apareceram ali. Mais de 160 artigos escritos, é, é muita coisa interessante. Muitas obras ainda não foram traduzidas para o português, portanto, a editora Zar, lá que é a editora que publica os livros do Bauman, tem bastante coisa para explorar ainda, né? e tem é, livros do Bauman que não são escritos nem em inglês ainda, né? polonês e russo e tal. É a dificuldade ainda maior. Recentemente, é, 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 surgiu uma, uma interessante biografia do Bauman, da Isabela Wagner. Né? Até conversei com ela já. Ela, a editora Zara até me, me enviou uma cópia do livro, que é essa é, biografia, lançada recentemente pela Zara. E tem um outro autor, é, que é polonês, que, tá, que escreveu recentemente também uma uma biografia sobre o Bauman, extremamente interessante, vai aparecer coisas é, diferentes dessa biografia da Isabela Vargas, acho que já saiu uma versão em inglês, e, e ele conversou comigo também, o autor, porque eu troquei mensagem de, de e-mail com o Bauman um mês antes dele falecer, e o último e-mail dele foi dizendo que estava muito cansado e que achava que não ia durar muito mais. Ele me disse nesse e-mail. E aí ele pegou esse e-mail, o biógrafo do Baum pegou esse e-mail para colocar lá no meio da, da biografia. Enfim, não tenho certeza se isso está lá ou não, mas na época ele me, me passou isso. Bom, do ponto de vista da... da da hermenêutica sociológica, né? uma razão da gente estar por aqui, ah, eu fiz também uma, uma bibliometria e, e procurei onde é que, no pensamento do Bauman, aparece a hermenêutica sociológica. Bom, eu cito para vocês alguns lugares aqui. Então, no livro, e eu, modéstia a parte, acho que é, esse é um dos livros. Mais fantásticos para quem é estudante de sociologia, e é aquele que eu é, é, recomendo para todos aqueles que se interessam por alguma razão pela sociologia, que, na verdade, isso está meio em falta hoje em dia no Brasil, né? a gente está cada vez mais é, é, exprimido contra a parede, mas o Bauman dava o exemplo que a gente não tem que, como diria o, o é, não tem que se avexar com isso e nem tem que ficar é, cabreiro, a gente tem que é, seguir em frente. O livro, é... deixa eu abrir aqui, para que serve a sociologia? Tá? Esse é um dos livros mais importantes, é, na minha opinião, na minha modesta opinião, um dos livros mais importantes do Bauman para o estudante de, de sociologia, ou aquele que quer entender o pensamento dele, e ele vai dizer o seguinte. O que é a sociologia hermenêutica? Significa para o Bauman decifrar a conduta humana como um intercâmbio e a interação contínua entre os desafios situacionais, situacionais, ou seja, objetivos, e estratégias de vida humanas, subjetivas. Uma espécie de interpolação do lembrete de Marx de que os homens fazem sua própria história, mas não fazem como querem combinado com o adendo de que essas condições são sedimentos imprevistos ou produtos colaterais do processo de fazer história. Então, o que é sociologia hermenêutica para o né? De maneira bem simplificada, olhar para além daquilo que se vê, perceber aquilo que não se vê. É... é. é. Para usar mais uma frase que ele usou comigo é remar contra a maré. Certo? Outra que vai onde vai aparecer novamente mais um trecho, o meu tipo de sociologia é porque ficavam tentando rotular, né, o Bauman, como fazem com todos os autores. A gente tem essa mania de fazer, né? A gente quer saber como é que é o nome da tua teoria, né? Como é que chama a teoria do Bauman? E aí, quando espremeram ele demais, ele ficou incomodado, Acho que foi numa entrevista com o Kate Tester, lá no Bauman sobre Bauman, né? Ele falou o seguinte, a minha sociologia, se quer chamar de alguma coisa, então chame a minha sociologia de sociologia hermenêutica, nas palavras dele, tá? Como é o nome da sociologia do Bauman? O Bauman vai responder, o nome da minha sociologia é a sociologia hermenêutica. E ele vai dizer o seguinte, meu tipo de sociologia eu chamo de hermenêutica sociológica. Consiste... Na interpretação das escolhas humanas como manifestações e estratégias construídas em resposta aos desafios de uma situação socialmente configurada e onde a pessoa foi colocada. Vale lembrar que o Bauman era não apenas atento às teorias e aos diversos autores, que aliás complicam a nossa vida para tentar compreender o, te o pensamento do Bauman, mas era um apaixonado por literatura e romance. Né? Apaixonado por literatura e romance, apaixonado por notícias de jornal, por pro, vários programas de TV, é, isso vai aparecer bastante no livro Isto não é só um diário do Bauman, né? como vai aparecer também uma mania que ele tinha que era escrever todos os dias. O Bauman escrevia todos os dias, né Quando as pessoas pensam como é que o Bauman tem tantos livros e tal, é, algumas pessoas é, com a mentalidade mais mercadológica podem imaginar que ele fazia isso única e exclusivamente porque era um apelo editorial, barará, barará. mas não. É, é, o Bauman tinha a mania de escrever todos os dias. Ele falou, Todo, João, todos os dias às 5 horas da manhã, preferencialmente, eu acordo, venho para a frente do computador e começo a escrever alguma coisa. O que, que vai sair dali, eu não sei. Mas eu começo a escrever alguma coisa. E aí ele vai acumulando textos, acumulando ideias, acumulando várias coisas, e isso depois acaba se reunindo em livros, né? trocava muitas mensagens e ideias com outros autores, é por isso que vários dos livros dele são em forma de entrevista, né? porque ele fazia isso com muita frequência. Aliás, o último livro dele não terminou porque ele faleceu antes de de terminar a, o bate-papo com o interlocutor dele né? é, é, no último livro. E aí coube, inclusive, a Alexandra, se não me engano, fazer o prefácio lá, a despedida do Bauman. Uma outra curiosidade é que eu terminei a minha tese de doutorado exatamente no dia em que o Bauman faleceu. Eu coloquei o ponto final da minha tese de doutorado exatamente no dia em que o Bauman faleceu. Nós terminamos juntos. É... Pois bem, aí a ideia de hermenêutica vai aparecer também num livro chamado Retorno do Pêndulo sobre a psicanálise e o futuro do mundo líquido. É um diálogo muito interessante entre o Baum e o Gustavo De Sal psicanalista psicólogo argentino, se não me engano. Né? é extremamente interessante, vai aparecer a seguinte, ó. a minha maneira de investigar e pensar é uma variante sociológica da psicanálise, o Bauman vai dizer, ou o resultado da aplicação da estratégia investigativa freudiana ao estudo do social. Eu chamo de hermenêutica sociológica a minha maneira de fazer sociologia, isto é, a leitura, desconstrução e explicação dos pensamentos e fatos humanos em grande medida como reflexo subconsciente dos cenários sociais onde os pensadores e realizadores atuam, assim como do leque de opções estratégicas que esses cenários delineiam, e vice-versa. A psicanálise de Freud é, ao meu ver, uma hermenêutica psicológica, portanto, ele faria uma hermenêutica sociológica. Né? No livro é, Liberdade, vai aparecer também a ideia de, de é, hermenêutica sociológica. A citação é muito longa, então eu vou pular. No livro Legisladores e Intérpretes, que é um dos livros muito interessantes da chamada segunda fase do pensamento do Palma, novamente vai aparecer o conceito de hermenêutica sociológica. Deixa eu ver se eu acho um trechinho aqui mais... Específico, é, essa obra é uma tentativa de aplicar a hermenêutica sociológica para entender as sucessivas tendências na metanarrativa dos intelectuais do Ocidente. Nessa metanarrativa, seus produtores intelectuais permanecem invisíveis, translúcidos. A ambição desse exercício de hermenêutica sociológica é tornar essa translucidez opaca e, por conseguinte, visível e aberta a exames. Vamos se propõe a abrir a caixa de ferramentas dos sociólogos e mostrar como a sociologia deve ser hermenêutica, deve se preocupar em interpretar para além daquilo que parece. Outro livro que vai aparecer, ainda não traduzido para o português, é Mortality, Immortality and Other Life Strategies. Esse livro vai aparecer também o conceito de hermenêutica sociológica. O outro, La Hermenêutica e Las ciências sociais desculpe a pronúncia, professora Maia e colega é, Pablo, Pablo, né? Pablo. Enfim, não aparece não aparece o nome aqui, só estou vendo aí você. É, também vai aparecer, essa é da primeira fase do pensamento do Palma. Depois, novamente a segunda fase, no livro Modernidade e Ambivalência, vai aparecer... O conceito de hermenêutica sociológica, dizendo o seguinte: se a origem metafórica do termo cultura está agora amplamente documentada, o mesmo não é verdade quanto ao conceito de assimilação. Isso é lamentável, diz ele, uma vez que o começo dos usos modernos de assimilação fornece uma chave única para a hermenêutica sociológica do termo, isto é, para a revelação das estratégias de ação social, ou seja, hermenêutica, né? Que originalmente procuraram expressão no tropo emprestado, apenas para se esconder depois por detrás da sua nova denominação naturalizada e dos aspectos dessas estratégias que, antes de mais nada, fizeram o termo emprestado se encaixar. Aí vai aparecer no, um primo. Da, da hermenêutica sociológica, hermenêutica pluralizante, Cassol, que gosta aí do termo pluralizante, né, Cassol? Vai aparecer no livro Babel, tá? é, Vai aparecer também no livro é, Mal-Estar da Pós-Modernidade, a chamada hermenêutica pluralizadora, o, o professor Cassol, o professor Sidney aí, gostam desse termo, tal, tá? sei disso. É... No ah, esse eu adoro esse livro também. Aprendendo a pensar com a sociologia. É uma, aula, esse livro é uma aula. Todo mundo devia ter essa aula. É fantástico. Vai aparecer também a ideia da hermenêutica sociológica, uma explicação muito interessante no livro A Sociedade Individualizada. Vai aparecer inclusive num diálogo Cornelius Castoriades. Eu acho que são esses os livros onde vai aparecer a ideia de hermenêutica sociológica. Bom, e uma outra questão interessante: várias das curiosidades que eu falei aqui sobre a vida do Palma elas estão num documentário chamado Lancewood Gardens, que foi é, produzido pelo diretor polonês Pavel Kuczynski, e foi produzido em 2011 e ali é, é extremamente revelador do ponto de vista da, da maneira de fazer a sociologia. Né? O Balmo começa a explicar justamente é, como é que ele se inspira para fazer a sociologia. Né? E, entre outras coisas, ele vai falar justamente que é preciso é, acreditar que às vezes tem mais é, informações que servem para interpretar o mundo na literatura e no romance propriamente do que nos estudos é, muito aprofundados do ponto de vista da ciência e tal que às vezes é, ficam só é, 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 rodando, rodando e não levam a muitos lugares. Então. Bom, eu acho que a, a minha contribuição é essa. É, a gente pode conversar aí sobre coisas que venham a aparecer, questões que possam aparecer, se tiver ao meu alcance responder, ou discutir, ou sugerir caminhos, né, é, é, eu gostaria de estudar muito mais Bauman do que eu consigo hoje, eu assumi um, um cargo é, aqui na prefeitura da cidade, e, e estou com aulas além disso, então o tempo para estudar Bauman é extremamente escasso, e a gente faz aquilo que a gente pode, né, mas é, é, me coloco à disposição aí para você que estiver assistindo, quiser dialogar, trocar ideias, né? E à disposição de vocês aí para o restante do nosso papo aqui. Valeu. Obrigado, professor João Manfio. Mais uma vez, obrigado, professora Maia. E é, é, vamos passar, então, para esse segundo momento da nossa noite, né? Que é... é o debate então com as questões que possam ter suscitado né o, os, os espectadores o pessoal que está participando aí ativamente eu estou acompanhando o chat aí muitos elogios né os palestrantes não vou reproduzi-los aqui mas é, um elemento assim interessante é esse vínculo né é, quem sabe o vínculo que os estudiosos de Bauman estabelecem com a própria pessoa Bauman, né diz muito dessa dessa afetividade que o próprio autor sugere, né, nas suas obras e na, nas, na nos temas que aborda, né? então acho que isso é um elemento assim que, que se destaca, né? é, Não tem propriamente perguntas aqui, né. Enquanto o pessoal aí vai organizando, quem sabe alguma pergunta, eu gostaria de ouvi-los, né, professor João, professor mai um pouco mais sobre essa ideia, né, da da, da, da recepção do Bauman, né? no caso, por conta de, de duas questões que me chamam a atenção. Assim, né? Uma é essa, é, embora essa, essa fase marxista dele inicial, né? eu posso aproximá-lo de uma sociologia marxista. Ele não tenha. E, e aí depois a afirmação então da perspectiva hermenêutica não deixa margem para um certo cientificismo né na, no, no esforço da sociologia que aproximaria das chamadas ciências naturais né então ele já marca é, até nesse momento eu tô hoje à tarde eu estava lendo por conta de uma outra demanda o livro dele sobre a hermenêutica e as ciências sociais né como o professor falou que está em, em espanhol hein? e é, e chama atenção então dessa dessa ruptura, né? o distanciamento assim, de uma perspectiva cientificista da sociologia né? por conta dessa aproximação com a hermenêutica. Né? Ah, eu fiquei até pensando, né? o, o Gadamer, que trabalha com a hermenêutica, trabalha com a ideia de o que fica de dito no não dito. Né? E o Baum trabalha com a ideia, então, de que, o, como o professor colocou, o que fica para além daquilo que a gente vê, né? Então esse esforço sempre interpretativo, esse lugar, então, da presença do intérprete, né? Eu acho que isso é uma, uma um elemento importante e, é, é, e e por outro lado, né, a dimensão do indivíduo, né? Eu acho que é muito interessante isso porque é, o Bauman vem dessa tradição marxista mas com quase assim muito ligado com os, com os dramas existenciais né com, a, com as feridas humanas né que professora Maia trazia né de, eu acho que é, esse elemento é um elemento assim que para mim se evidencia quem sabe aí a marca do próprio drama pessoal que ele viveu por conta da, de ser judeu né então tudo isso acabou marcando muito a, a trajetória biográfica dele mas também obviamente as obras dele, né? então eu gostaria que quem sabe, vocês comentassem um pouco dessa sociologia dele, que não tem uma perspectiva cientificista, né, na lógica mais uh, positivista da ciência, e também tem um lugar para o indivíduo, né? não sei até que medida estaria aí a, a abertura para as sociologias do indivíduo, né, no caso que possam ter como mais é, um, uma sensibilidade maior para os dramas existenciais, né? e não para as descrições estatísticas e essas coisas. Né? Não que uma coisa negue a outra, mas o que eu quero chamar a atenção é para a sensibilidade dele para esses dramas. Né? Então, não sei se vocês gostariam de falar alguma coisa sobre isso. Vamos lá. É, duas, algumas coisas me vieram né, a partir do comentário aí do professor. É, primeiro algumas passagens onde o Bauman bate pesado em Parsons e Durkheim Um né? bate pesado. Outra dica interessante e para o pessoal que estuda educação também é bom é, dica interessante para estudar o pensamento do Bauman e é estudar George Simmel né Era um dos autores da sociologia preferidos do Bauman e que a gente estuda pouco no Brasil né Tem pouca coisa escrita, do Jorge Simmel traduzido para o português, e era um autor que o Baum explorava bastante, vai aparecer bastante, inclusive acho que é uma das fontes da resposta para essa questão aí, porque o indivíduo vai aparecer forte ali, né, e há um livro, é, eu encontrei um livro sobre, até posso procurar depois para ver o título exatamente, se não me engano chama Pedagogia, escrito por Jorge Simmel, então, é um livro de educação, porque no pós-doutorado eu fiz um exercício de encontrar a educação em Bauman, né? Então, eu acabei dando um seminário lá no, no programa de educação da Universidade Federal de Santa Catarina, procurando a educação em Bauman. E vai aparecer esse livro, é, que foi escrito pelo Jorge Simmel, mas só tem em espanhol, não tem em português ainda onde vai é, aparecer as posições do Jorge Simmel sobre educação. E eu não consegui ainda fazer o exercício de fazer um estudo comparativo entre o que o Jorge Simmel coloca e aquilo que aparece de educação em Bauman, que não é muita coisa, inclusive, né? que não é muita coisa. Né? É, especificamente sobre educação, o Bauman tem um, é, os desafios da educação na modernidade líquida, né? Que acabou virando um livrinho em espanhol e aparece num dos livros dele, e o outro sobre educação e juventude que na verdade chama On Education. Né? Eu recebi esse livro das mãos dele, inclusive estava sendo lançado em 2012 quando eu estive por lá. É, é, não tenho dúvida de que os dramas pessoais do Bauman, especialmente claro, por ser judeu, é, influenciaram tremendamente a sua obra toda. É com uma marca é, extra depois do livro da Janina Bauman, né? foi é, iluminou ainda mais essa ideia na cabeça dele. No, na biografia do Bauman vai aparecer já ele é, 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 aparece dessa forma que eu vou falar, portanto é, não não há uma intenção pejorativa aqui, ok? É, ele se sentia um gordinho no meio das outras crianças e já sofria preconceito por isso na escola, né? Ele conta detalhes e daí por ser judeu em Poznań, né? Onde ele nasceu, é, apareciam meninos que é, é, ameaçavam de bater nele. Então ele não podia, ele queria quando era criança ter muito um cachorrinho e a mãe dele nunca é, nessa época deu o cachorrinho para ele porque achava que ia, ele ia passear com o cachorro, os cachorros meninos e um pegar e um bater nele. Tá? Então, desde, desde muito pequeno ele já sofria bastante essa coisa de ser um outsider, por assim dizer. Né? Experiência que ele vai depois sentir novamente quando é, junto ao Exército Vermelho luta contra o nazismo e mais tarde, depois por ser judeu, é expulso desse mesmo exército. Né? Uma curiosidade, algo é, é, que marcou bastante a vida dele no filme documentário sobre a vida dele ele chorou quando estava contando sobre isso dizendo que ele se sentia cuspido da Polônia quando teve que sair da Polônia é uma coisa que marcou muito a vida dele enfim essas contribuições professor Amaro por favor é bueno mira yo yo realmente é... puedo decir que las, uh, las ramificaciones que he tratado de seguir eh, a partir de la sociología bauman van por por ejemplo eh, su sociología de la de la mortalidad no <laughs> eh, tuve ocasión también de, de conversar con joao en una ocasión y creo que para mí ahí hay un, un texto fundamental para leerse también en, en nuestros tiempos eh, hay también una una influencia eh, que a mí siempre me, me ha llamado la atención y por, por no conocer polaco no, no he podido acercarme eh, pero es eh, justamente la admiración que bauman tenía eh, por varias eh, bueno, por supuesto, eh, sociólogos, poetas eh, y poetas polacos. Eh, y bueno, pues eh, hay uno en particular que no es, eh, no es polaco, sino ruso, que es una línea de indagación que, que es muy interesante. Bauman eh, fue de los, o es de los pocos eh, que conoce o que conoció a Lev Shestov. Levchestov eh, salió, digamos, en una de las primeras purgas del estalinismo en los eh, finales de los años 20 y eh, fue realmente una, un académico que fungió como lo fue de alguna manera Simmel y el mismo Bauman. O sea, llegó a París y trajo toda una discusión fenomenológica que. Eh, pronto se ligó con el círculo que es fundamental para la historia de la, la sociología, que es el colegio de sociología, donde estaba Batel, entre otros, George Batel y bueno, pues stop fue uno de los influjos también de Bauman. De, de quien sabemos muy poco porque hubo una traducción en español de tres libros de Shestov, uno sobre la muerte, justamente, eh, y eh, se publicaron en los años 40 en una editorial argentina. Y bueno, pues eh, no los hemos conseguido, pero bueno, es una de las líneas que me interesa mucho eh, tratar de, de seguir en, en el pensamiento de Baumann. Ok, obrigado, professor João, professora Maia. É, um outro aspecto, né, que que eu gostaria de, enquanto não, não pessoal não está se animando e muitos comentários ajudando, a, inclusive na na compreensão, professor Sidney, né, que o é um estudioso de Baum, né, ajudando a entender é, todo esse processo da configuração da própria personalidade do Baum pelo pelo bullying né, que sofria no momento da sua infância e adolescência. Né? É, e mais questões mesmo, perguntas até agora. Acho que né, a professora Marzué também chama atenção para essa importância da relação do autor com a obra. Né? E que é, é sempre uma, uma questão controversa essa, né, da, da relação, da da pessoa com a obra, né? Para a gente eu que estudo hermenêutica também sei de que não há uma perspectiva linear nisso, né? Não há uma, uma relação linear entre a pessoa e a obra, mas é, é, é bom estudar para ver exatamente onde que esses elementos se colocam ou não, né? No caso, né? Porque às vezes a gente tem obras que não dizem nada da, da figura da pessoa, né? E, então, não é uma... É, a hermenêutica, uma das coisas que a gente aprende com a hermenêutica é que não tem chave de leitura. Né? A objetividade da hermenêutica se dá pelo conjunto das variáveis que compõem uma obra. Né? Então, a, a biografia é uma dessas variáveis, mas não é chave. Né? Ela não, não nos dá o acesso à obra, né, a obra fala por si, né, também ela também tem uma vida própria, né, e é assim que normalmente nós a acolhemos na academia, mas quando tem elementos biográficos que ajudam, né, não há um problema nenhum em, em transformar isso também no, no, no pacote das objetividades, né, acho fantástico, né, e principalmente o, o professor João que teve toda essa, essa experiência, né, com contato com o autor, Acho maravilhoso, né? E boa parte dos comentários do chat aqui é em relação a isso, né? Essa é, pertinência dessa relação entre o pensamento do autor e o comportamento dele, né? É, eu não sei como, que, quem sabe, professora Maia, a, a recepção do Bauman no México, né? No caso, né? Como que tem sido, né? Aqui no Brasil, por exemplo, pouco que eu acompanho, não sou estudioso, né, da obra do Bauman, aprendo por tabela aí com, com o Sidney, com o Cassol, né, com o pessoal que estuda, mas é, aqui sempre senti uma suspeita, até por isso que o João falava, né, de, desse excesso de obras, né, ficava a pergunta assim, né, será, será Bauman um clássico, né? Só que a gente poderia dizer hoje o Bauman já é um clássico, né? É, eu tinha um, um professor meu e depois colega, ele sempre dizia assim, eu não leio autores de menos de 50 anos da sua morte, né? Quer dizer, tem que passar 50 anos da morte do autor para ver se vai ficar alguma coisa, né? Para ver se de fato se transforma num clássico ou não. Né? E, e do Balmo, será que é possível dizer que que ele já é um clássico, né? Como que é isso no México, professora Maia? Muito e... obrigado por a pergunta. Eh, bueno pois, pues mira, eu creo que e lo comentei de passo, hacia 1990 897 se leía mucho más a los sociólogos, sobre todo Ulrich Beck, por ejemplo, eh, Giddens, eh, porque bueno, se identificaba a Scott Lash, eh, eh, también bueno, se identificaba este circuito anglosajón con, eh, digamos, aquellos que estaban haciendo una, un diagnóstico de la modernidad más reciente o de las versiones de la modernidad más recientes, pero como bien decía Joao, yo creo que eh, y quien instaló una diferencia para, no una diferencia de, sino una diferencia para voltear a ver eh, justamente lo que siempre llamamos las brechas y las fisuras que estaba produciendo la lógica del capitalismo extractivista en su formato global, me parece que fue Bauman. Eh, creo que él, gracias a su lectura eh, hecha desde muchas partes, esta idea de mosaico me parece maravillosa para calificar también la fase de la sociología líquida de Bauman, porque obviamente. Eh, eh, Digamos que el elemento, el elemento natural del agua, que es eminentemente femenino, se ha convertido también en un poder, eh, justamente en un poder vinculante de muchas, muchos eh, grupos sociales. Cuando hablamos, por ejemplo, de las mareas feministas, estamos hablando de una metáfora de acuosa, de una ola, de una oleada. Y yo creo que esta es una deriva también de un pensamiento potente a partir de lo líquido, ¿no? De lo acuoso. Eh, para no hablar de los cuerpos de agua que, están, eh, que son susceptibles o son vulnerados por la contaminación, ¿no? Ríos, lagos, etc. Eh, ¿Qué es lo que estoy diciendo? Que creo que eh, no leímos en México del todo. Eh, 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 bien, si puedo decirlo así, a Bauman eh, en este circuito se le calificó, como bien decías eh, Joao, como un sociólogo posmoderno, cuyo lugar de enunciación era Europa, o la historia de mitad del siglo XX de Europa, o de las dos Europas, o las varias Europas, ¿no? Pero no se leyó realmente el poder enunciativo que tenía para ver más allá de lo que estaba ocurriendo. O sea, un diagnóstico de los males y nos faltó mencionar que en la fase líquida también hay un, un mal líquido. Eh, este libro, no sé si lo conocen, que me parece que eh, escribió junto con un lituano, con el Leonidas Dosis. No sé si está en español. Pero es un libro maravilloso en el que Bauman vuelve al tema de la moralidad, que estaba también como, o de la ética social, que estaba también en los años 90 ya presente. Entonces, ha habido una recepción muy importante, muy de, pero creo yo que muy similar a la autocrítica que está haciendo Joao. Se leyó demasiado a Bauman desde lo líquido como una suerte de metáfora, pero no la metáfora líquida posmoderna de que no hay nada fijo, ¿no? Todo todo se va, todo se diluye, todo etcétera, ¿no? Pero no el potencial enunciativo de su de su trabajo y creo que este primer seminario está dando muestra de todo lo que hay todavía por no excavar en la obra de Bauman para volvernos solo una comunidad alrededor de una figura, sino todo lo generador que el pensamiento de Bauman puede ser tanto para la filosofía como la sociología o la filosofía social y eh, digamos para las versiones de análisis que hagamos de manera transdisciplinaria, ¿no? Recurriendo a la historia, a la antropología, etcétera. Creo que eh, todavía nos falta, nos falta mucho por leer. Yo recuerdo, y es un dato interesante, eh, yo también seguí a, a otro gran, gran eh, sociólogo cultural de la teoría crítica, de los márgenes de la, del mainstream de la teoría crítica eh, alemano-judía, que fue eh, Krakauer. Y leí a Krakauer gracias a Bauman. Y buscando a cosas de Krakauer, cosa que me llamó muchísimo la atención, es que encontré en Nueva York, en un archivo, que Krakauer en 1956 había participado en una investigación sobre migraciones de las franjas más pobres o desde las franjas más pobres o desde la periferia de Europa hacia eh, otros países, digamos, eh, occidentales en Europa. La preocupación por la migración me parece que ha sido para Bauman una de las lecturas más eh, también productivas. Acuérdense ese libro en el que... Eh, dialogó con, eh, con Agamben acerca del de mundo archipiélico, ¿no? O sea, el mundo que está atrás de las actrices y los actores porque hay relaciones. Eso es el archipiélago, las relacionalidades, o como decía una de nuestras eh, colegas que está presente en el diccionario, los relacionamientos de Bauman. Eh, digamos que una observación. También humilde, porque no quiero encarar eh, a mis colegas aquí en México, creo que tendríamos mucho que decir todavía. Y, y bueno, se me está ocurriendo que debíamos de seguir este diálogo eh, en algún seminario el próximo año, tal vez invitando a algunos colegas polacos. Eh, y bueno, pues... Eh, me surge esta invitación, por supuesto, polacos, españoles y mexicanos, o mexicanas, que hay también colegas que han dado, sobre todo, teoría sociológica a partir de la obra exclusiva de Bauman en los doctorados de aquí de la Facultad de Ciencias Políticas y Sociales de la UNAM. Eso ha sido muy interesante, ¿no? La teoría de Bauman como teoría sociológica fuerte. para dizer de alguma maneira. Ok, obrigado, professora Maia. Por aqui, uma das questões que sempre eu e o professor Sidney, sempre a gente conversava é que uma confusão que eu acreditava, assim, né, nas minhas poucas leituras do Bauman, era é, que as pessoas se agarravam no diagnóstico do Bauman, né? Como sendo a posição dele. Né? Então, muito interessante isso. É como se ao fazer o diagnóstico, ele estivesse coincidindo com aquela posição do que ele estava dizendo. Né? É, e isso, para mim, era uma confusão. Né? Era uma, as pessoas usavam isso mais para justificar determinado comportamento, Pô, porque o mundo hoje é assim, as coisas estão assim, tudo é líquido. Tá? Como se o Bauman pegasse carona nisso, surfasse nessa onda né? de achar que devia ser assim mesmo então acho que isso é uma das confusões assim que eu sempre diagnostiquei né mas e, é, eu acho professor, pode falar pode falar atribuem a ele inclusive um, uma ideia pessimista da sociedade né justamente fazendo esse exercício quando na verdade se você vai se você conhece um pouco do balmo você é, vai ver que longe de ser um, um autor pessimista ele é um cara que acredita na humanidade especialmente na, na, na fase final aí do seu pensamento né mais próximo da sua morte ali acreditando no diálogo né, na humanidade e tal né é preciso é preciso combater né é preciso combater é, a realidade é, para transformar essa realidade né mas assim é, chamar Bauman de pessimista é, é, é não não realmente não compreender o, o pensamento do autor. Né? bom é, como, como ele mesmo dizia né não não, não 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 é preciso ser pássaro para estudar os pássaros né no caso dele né? Então acho que é essa diferença né é, então já fica a provocação aqui que a professora Maia traz, atrás a gente não vai esgotar os assuntos hoje né? mas fica a provocação para nós continuar com, essa, com esse debate. Como uma espécie de fechamento, a gente tem duas questões aqui, uma delas é do professor Sidney, né? é, é, que é que eu botei no chat aqui privado até como os, profe como os professores né? Aí, no caso do, da professora Maia e João entendem a perspectiva de Baumann se assumir como um liberal marxista e pós estruturalista né? É, que parece chocar muitas pessoas quando ele unifica né, essas três imagens assim da posição dele. Né? Um liberal, um marxista e um pós-structuralista. Qual a perspectiva do Bauman? Né? Como situá-lo? Né? É, e a outra, que é do, do Cassol, né que é de que modo podemos compreender que Bauman supera as circunstâncias negativas que impactaram sua infância, suas vivências, em comparação com o que acontece hoje. Né? então eu deixaria essas duas questões para vocês fazerem esse comentário e podemos ir fechando então né daí essa noite né? eu começo que depois a professora Maia me salva se se eu não conseguir responder e tal. É, acho que essa primeira questão aí dele se assumir como liberal ou um marxista e tal é, não não me lembro exatamente onde é que foi que ele disse isso se não me engano foi numa entrevista né mas nessa mesma entrevista ele tentava resolver isso, se não me engano, resolver da seguinte forma: não há problema nenhum em pegar o humanismo do marxismo, né? Não precisa, não é, Ele, por pegar o humanismo do marxismo, que ele foi expulso lá da da Polônia, né? Ele fez lá um revisionismo do marxismo, estava acusado de querer convencer os jovens a a, a um marxismo diferente daquele que o modelo stalinista pregava, e por aí vai. É, e um liberal, ele vai, é, se não me engano, tá trazendo essa mesma entrevista, é, se defender dizendo que há é, algo no, no liberalismo que, que é, não há problema nenhum. É, então, é, no fundo, ele vai pegar um ele vai dizer que no liberalismo, no marxismo, no pós-estruturalismo existem coisas que podem ser aproveitadas e não há por que não, não fazer isso, né? Se não uma maneira bem simplificada. Eu, eu iria por esse caminho aí, né? Teria que aprofundar, mas eu iria por esse caminho. E é, sobre Bauman superar circunstâncias negativas que impactaram sua infância, eu não sei se ele superou. Pode, pode que ele não tenha superado. A gente não consegue superar né? Durante toda a vida, às vezes, algumas questões que aparecem Mas eu entendi a, a deixa da questão né? Dizendo como é, que, como é que isso que impactou né? é... Vamos lá Compreender Balma supera as circunstâncias negativas Que impactaram sua infância Suas vivências em comparação com o que acontecem hoje eu acho que aquilo que impactou a vida dele quando ele era criança, para bem ou para mal certamente influenciou a vida dele é, futura é, e influenciou fortemente ele como autor. Né? Então a gente é, vê como é, marcas importantes é, é, especialmente naquele documentário né, que eu falei o La Gardens e vai aparecer em alguns livros dele e não em mais em entrevistas dele, é, é, relembrando desses fatos assim com tristeza e mostrando quanto isso é caro para ele ainda. Né? Tem uma passagem muito interessante no documentário que vale a pena relembrar aqui, que ele foi receber um título, um prêmio em Pozna, né? que é na cidade onde ele nasceu. E o pessoal é, é, vaiou, xingou, tacou coisas nele é uma passagem bem dramática assim, da vida do Bauman, e aparece lá o vídeo, e ele olhando assim com a, com a carinha de, de triste né, aquilo tudo que está acontecendo, justamente porque é, a juventude stalinista lá da, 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 da Polônia a, via ainda em Bauman como um traidor da pátria, ou outras coisas assim, e aparece lá muito forte. Agora, é, talvez eu esteja fazendo confusão, pessoal, Não lembro se era no, no no vídeo sobre a vida dele, no Lance Wood se aparece isso ou se era um outro trecho que eu é, fiz na, na tese de doutorado, peguei lá para mostrar essa cena agora. Desculpem, talvez eu tenha feito confusão em relação aos dois vídeos aí. Mas, enfim, os dramas vão aparecer na vida do Bauman durante toda a vida, vão influenciar fortemente os seus escritos. E vão fazer aquilo que a gente precisa fazer né? com os problemas da vida, motivar é, é, alternativas, né? motivar novas possibilidades. Né? A gente faz terapia justamente para enfrentar os nossos dramas passados, aí, e isso é muito legal, é muito bom. Né? E, e acho que é por aí. Tá bom, obrigado, João. É... Surgiu mais uma questão aí, né? vamos escutar a professora Maia. Não sei se alguém quiser abordar essa questão que é sobre a hermenêutica de Freud né? na, na psicanálise. E a... essa pergunta, porque, además, ha sido uma psicoanalista eh, brasileira e eh, um psicoanalista francês, que foi o psicoanalista de, de Ligia Clark, a grande artista. Eh, la gran artista y, y, y mujer que experimentó y generó una nueva experiencia desde las artes, eh, quienes eh, me pusieron frente a frente en la hermenéutica de Freud y la hermenéutica de Bauman. Eh, cuando escribí el, el libro sobre Bauman, o desde Bauman, que es la diferencia, desde Bauman, esta presencia freudiana está la quise poner de, re de relieve, porque Bauman fue un gran lector de Freud y además eh, un gran lector justamente de los textos últimos de Freud, eh, por ejemplo el Moisés de Freud, que es realmente un relato sobre la, la constitución, no construcción, la constitución de la identidad mosaica no eh, entonces es muy interesante eh, esta relación entre la hermenéutica freudiana y la hermenéutica de bauman mediada por Riquet. acuérdense que paul Riquet tiene una obra fundamental sobre freud hermeneuta y eh, justamente esta lectura creo que es obligada no cierto freud bauman y Riquet, el ese Riquet que es obviamente otro, otro hermeneuta fundamental del siglo XX. Sobre la pregunta, todas las preguntas me parecen interesantísimas. La primera es acerca de las posturas liberal, marxista, postestructuralista, deconstructivista y más que postestructuralista, porque bueno, postestructuralistas podrían ser, por ejemplo, autores como el fallecido, incluso Jean-Luc Nancy, pero creo yo que eh, el postestructuralismo, Bauman eh, se posiciona frente al postestructuralista, eh, postestructuralismo de Foucault, ¿no? Como buen filósofo e historiador a la vez que fue Fou Foucault, me parece que fue para él, para Bauman, muy inspirador. Y después... Eh, recordemos que no hay frontera. no hay eh, extraños en bauman si no lo leemos a través de la lente de ridiana, del famoso fármaco y de la noción de limen. no, como frontera, eh, lo que creo que falta para bauman y eh, faltó es eh, una potente eh, relación con respecto a los problemas de género, ¿no? Como traté de, de dejarlo entrever, aunque su interlocutora en una de sus fases, bien lo dijo Joao, es Yanina, y a ella se debe, y ella le dice, eh, eh, lo dice, tengo una deuda con Yanina, eh, bueno, creo que ahí faltó tal vez una, pues no sé, yo creo... Cada quien es, es un pensador o una pensadora de su tiempo y de sus circunstancias, como bien estaba diciendo Joao al referirse a la sociología hermenéutica. Las condiciones y las circunstancias en, en las que vivimos no las cambiamos necesariamente, ¿no? Son inscripciones frente a las cuales nos posicionamos y sobre las cuales tenemos que reaccionar con una determinada... Eh, estrategia nunca consideraría a bauman liberal no sé no, no. Eh, creo que siempre habló en, en los términos muy eurocéntricos de emancipación no el problema emancipatorio que era individual y social pero creo para mí que más que liberal eh, siempre bauman eh, digamos dialécticamente articulaba lo personal, lo íntimo, con la escala, ¿no? Eh, con la escala mayor, media o global. Eh, entonces, liberal, no, no, pero marxista, por supuesto. Creo que, como dijo Joao, siempre fue marxista. Y, y el peso que le dio a los afectos, a los sentimientos y a las emociones en tanto estructuradoras de... La sociedad, me parece que es una lectura eminentemente marxista de la cultura, ¿no? O de los estudios culturales a la, a la inglesa, ¿no? Stuart Hall y demás. Creo que ahí había una, un gran, un, una gran aportación de Bauman del marxismo hacia la cultura, ¿no? Eh, profesor. Sobre o tema da mulher, né, na obra de Bauman, há uma discussão é, é, iniciada entre uma autora chamada Griselda Pollock, que é da Universidade de Leeds, que discutia muito com Bauman sobre esse tema. E ela diz que eles não se entendiam muito bem, não, quando eles eram amigos, né, e diz que eles quebravam o um pau sobre esse tema aí, tá? Tá? <laughs> Então assim é o, o tema do gênero realmente essa algumas discussões inclusive ela questionava algumas fotos que eles tinha é, tirado e inscrito para determinados é, concursos de fotografia do, do corpo da mulher e tal e ela questionava isso é, em relação ao por que que ele tinha feito dessa forma e tal e aí ela falou a gente não se entendia muito sobre esse assunto então era um calcanhar de aquiles talvez <laughs> ok, é, agradecemos então mais uma vez a professora Maia, né? Professor João, é, também o Juan, né? Que estava tá aqui dando suporte, aí, mas eu, eu vi que o, ei, João, Juan, que o, o, o mexicano, aí, o castelhano o mexicano, tá, tá mais compreensível que alguns argentinos e né? chilenos que a gente escuta. Né? Então está tá muito claro para mim, pelo menos, esse, esse espanhol aí, né? É, prof... Professor si me permite, profesor, es que el español de, de México es muy parecido a de Colombia. Nos hablamos un español muy, muy parecido. Nos, nos até confundimos los mexicanos con los colombianos. Muy bono, profesora Maya, un placer inmenso conocer usted. Muy interesante Gracias. su fala de hoy y un abrazo muy grande desde Brasil. Un placer conocer usted. Muy Yo les entendí perfectamente como siempre. Como siempre, así que ha sido un honor conocerles a, a todo aquí el equipo. Muchas gracias por la moderación finísima también y por supuesto por el, la interlocución que nos ha brindado el profesor Paulo. Muchísimas gracias y un honor estar contigo eh, dialogando y aprender tanto, Joao, y por supuesto del profesor Casol, como siempre. Gracias también. por por la disponibilidad a disponibilidade a uma tradução simultânea, muitas obrigada. Ok. É, é, queremos agradecer também o professor César, né, que está dando suporte pelos pelos nos bastidores, né, e a Karine, né, que é acadêmica que está também fazendo. A, não sei se você vai fazer o encerramento, Karine, aí. Então, agradeço mais uma vez, é também um prazer enorme né, estar com a professora Maia, professor João, o Cassol, Juan, né, todo esse grupo aí, e convidar as pessoas a continuar, então, né, na, na, na noite. Aí a Karina acho que vai fazer o anunciado né, para a sequência. Né? Então, um abraço a todos e uma boa noite. Né? Karina, com você. Obrigada, professor. Agora é comigo. Agradecemos as falas da professora Maia e do professor João Nicodemos, a parceria e o envolvimento com este evento. Agradecemos a mediação do professor Paulo e agradecemos a cada um e a cada uma que está conosco nesta semana de estudos sobre Bauman. Para amanhã, dia 18, às 19 horas, Nestes mesmos canais teremos nossa terceira noite de estudos, mediada pelo professor Doutor Arnaldo Nogaro. As falas serão do professor Felipe Quintão de Almeida e do professor Doutor Lívio Oswaldo Arenhart. Renovamos nossa alegria de tê-los e tê-las conosco nesta semana de estudos. Tenhamos todos e todas bons pensamentos e bom descanso. Boa noite a todos e muito obrigada. Conversou?